Mais um Mix Jogue. Vamos para a terceira rodada do Inkamuri. Jogador de. Na cabeça, parece. Traz as duas peças para o centro. De canto. Aqui a gente pode subir o peão nesse instante, né? A gente precisa capturar aquele cavalo imediatamente. E aqui captura com ouro, hein? Esquerda da direita.
esquerda. Parece mais sólido. Esse ataquezinho. Esse ataque talvez trazer a torre. Trazer a torre é interessante também, né? Vamos trazer a torre. Muitas jogadas boas, né? Também posso colocar o cavalo nessa casa, bem forte. O cavalo aqui. Promoção e promoção do cavalo, né? Promoção do cavalo ou não promoção? Acho que assim é melhor, né? Fazer o ataque duplo. Perigoso.
Até que dói um pouco. Cheque não, não foi cheque. E aqui. Qual é a melhor jogada, hein? Isso. Tarefou aqui. Parece forte. Umzinho simples, parece bom. Deixa eu, obviamente, captura porque. E aqui. Aumentar o toquinho primeiro. Faz um chequezinho simples. A gente gastou peça. Captura essa lança. Você também segura aqui. Ok.
Isso não ameaça nada. Vamos pensar com calma aqui. Cavalo simples funciona aqui. Indo para o ataque mútuo, né? Pro CMI. Ok. Captura. E o ideal seria encontrasse algum Yossi aqui, né? Um Yossi bem forte. Se entregar o bispo tem algum problema? Acho que não, né? Então. Vamos fazer dessa forma. Ok, a gente não quer saber.
Melhor forma de ganhar aqui. Talvez a lança. Lança Futsumeru, né? Ou não? G. Ok, essa foi a partida. Jogando de Nakazuma contra o Nakabisha, né? Um jogo interessante. Quando a gente veio atacando. É que essa jogada é importante na, né? Captura de cavalo. Consegui pressionar o oponente, tendo os baguncinhos daquele lado. E aqui o oponente veio com o cavalo. E aí foi um jogo bem interessante esse final, né? O ataque dói bastante. O oponente permitiu promover o peão. Fiz a tarefa full. Nesse instante que eu preciso capturar o cavalo. Fugiu e aí sacrificou o peão promovido para invadir com a torre. Simplesmente capturei ali. A gente colocou a prata, mas uma jogada meio silenciosa, né? Simplesmente aumentei a vantagem material, coloquei o cavalo e escolhi colocar a lança. Interessante colocar a lança. Se ele capturar de bispo, ele perde a pressão de ataque, né? Então ele optou por capturar o bispo, mas aqui tem uma sequência de checkmate, né? É isso, pessoal. Ficou em Kenryu, né? Se bloquear a captura ali. GG. Então é isso. Obrigado por assistir e até o próximo jogo. Tchau, tchau.